E a Veste Mais sempre está economizando e pensando em você. E essa semana a gente vai falar muito de infantil e moda masculina. Dá uma olhada na cueca box infantil e juvenil a partir de R$5,50. Tem bermuda tactel R$16,90 até o tamanho 14. Tem também conjunto infantil feminino e masculino a partir de R$13,90. Cuecas box adulto R$6,90 do PLGG. E shorts de futebol R$14,90 do PLGG. Você compra aqui na Bernardino de Campos 3.158 no centro. Tem também do lado da rodoviária na Bernardino 2.574 e uma exclusiva plus size e infantil na Bernardino de Campos 2.616. Lá em Mirassol, na São Pedro 1955, em Catanduva na Brasil 456 e em Presidente Prudente na Avenida Brasil e na Barão do Rio Branco. Aproveita, vem aqui, Veste Mais.